Hallo liebe und gute Freunde aus dem Deutsch 2. Ich freue mich sehr, Sie wiederzusehen. Es ist sehr gut, mit Ihnen immer zu sein. Pois bem, gute Freunde, gostei muito aí da prova da gente, né? Foi uma prova boa. Vocês foram muito competentes no que fizeram. Foram boas notas também. Acho que teve uma alta participação, né? Acho que a turma de vocês foi a turma que mais pessoas participaram. E fiquei bem. Ich bin sehr glücklich. Ja? Bin sehr glücklich. Você nem estou aqui na frente do quadro dessa vez. Acho que tem que vir pra cá, né? Me mudei aí. Aí fica. Tô com problemas pra entender. Ah, mas tá bom aí, acho que. Como é que tá o meu quadro? Deve ter ficado um pouquinho torto aí, deixa eu ver. Pronto. Não sei. Mas acho que dá pra. Glücklich. Ich bin sehr glücklich mit der Ergebnisse. Estou bem feliz aí com o resultado, né, do nosso trabalho. Foi bem legal. Vocês viram, vocês mostraram bastante que conseguiram, que estão acompanhando o curso, mesmo ainda à distância. Mas as aulas gravadas. Eu espero que tenha, que esteja ajudando, ok? Então, esse é um período, né, emergencial, eu diria. Também, a gente, excepcional, emergencial, a gente está todo mundo ainda numa pandemia. Para muitas pessoas passando por problemas de saúde, né? Nesse Brasil grande e louco. Pois bem, e aí a gente tem que lidar. Acho que já estamos acostumados a lidar com essa forma de aula, né? Mas tudo bem, vocês. A prova mostrou, die Prüfung hat gezeigt, dass sie so sich dran gewöhnen lassen. Que vocês já se acostumaram sobre algum aspecto com a nossa prova. Deixa eu colocar aqui um pouquinho de massa para mim, um pouquinho de água para mim. So, vamos à frente, vamos avançar, né? Então, eu, em geral, eu estava gravando as aulas, né, de forma separada. Gravava a primeira parte para não ficar longa, depois gravava a segunda parte. Mas eu acho que a partir de agora eu vou decidir, quer dizer, vou decidir, não, eu decidi gravar a aula toda, né? Gravar a aula num vídeo só. E aí você já tem a competência de ver a aula e responder os exercícios no Arbeitsbuch também, para quando a gente for fazer aquele encontro nosso, né, que vai ser uma vez por mês. Nosso encontro vai ser uma vez por mês e a cada lição, né, uma vez a cada 4 semanas, na verdade. Então nosso encontro vai ser ali, acho que na primeira semana de agosto. Eu vou falar de novo especificamente. Vou fazer uma chamada no grupo, fazer uma videoaula antes, ou fazer uma chamada antes no grupo, para vocês ficarem cientes de como vai ser a nossa aula e quando vai ser a nossa aula e quais os conteúdos eu vou trabalhar nela, na nossa aula, digo, né, naquele nosso encontro virtual, que também foi muito bom, né? Vocês participaram bastante, a gente estava. Principalmente Valderi, né, minha amiga? Valderi estava sempre muito ativa aí. E a prova vai ser, acho que a prova vai ser ali mesmo, viu, Adelio? Perto da eleição. Mas se você quiser, eu puxo a prova, eu te mando a prova uma semana antes, certo? Ou na quarta, ou na quinta. A gente vai se organizar ali com essa prova. Falo pra ela porque ela trabalha bastante. Inclusive, eu vou trabalhar nessa eleição também. Lá no meu curral eleitoral. Mas vai dar tudo certo. Bom. Outra coisa sobre a prova, para os que não fizeram, né, os que não puderam fazer a prova, a reposição vai estar também disponível lá em novembro. Depois da segunda prova, vocês necessariamente têm que fazer. Nós vamos realizar die zweite Prüfung, né, die zweite, a segunda prova. E depois vocês vão realizar
a reposição, certo? É necessário que vocês se organizem para fazer essa reposição, para que a gente tenha pelo menos um semestre cumprido. Como eu disse, é um semestre emergencial, então a gente precisa cumprir essas diretrizes, a gente precisa acabar o semestre. Então, vamos deixar o semestre inacabado. A gente também, como é uma escola especial, eu diria, né? Nós não temos aí a prerrogativa de voltar às aulas esse ano. Nós não vamos voltar, vocês sabem muito bem disso, para a preservação da saúde de todos nós, inclusive. Vocês são uma turma de relativamente jovem, de pessoas jovens, mas eu tenho turmas, por exemplo, do alemão 6. Não que eles tenham demorado todo esse tempo a aprender alemão, mas eles têm uma média assim de mais de 50 anos. Assim, 60, entre 50 e 60 anos é a média de idade de cada um. E já estão, são pessoas que já estariam aí no grupo de risco. Ok? Como eu disse, não que eles tenham demorado todo esse tempo para chegar lá, o povo do alemão 6. Que eles tenham demorado todo esse tempo para chegar lá, mas esses etwas was wir darüber, etwas was wir darüber lachen können. É algo que poderíamos ir sobre. Pois bem, vamos lá para o nosso cuspo. Eu vou, na nossa próxima prova, a gente vai lidar com a lição 9 e wahrscheinlich, wahrscheinlich, provavelmente com a lição 10 também. O comentário dela, ou só com parte gramatical dela. Na verdade, é 10, 11, 12. Eu queria muito que só pudesse dar o ano que vem, porque elas são lições, eu diria, são um salto já. A gente está indo para outros, para um outro nível em alemão. Elas são lições um pouquinho mais difíceis. Que vocês certamente seria bom presencial para que a gente possa sanar as dúvidas no momento em que elas surgissem. Isso é o bom da aula, da presencial, na verdade, da humanidade. Até esse momento sempre, né, se desenvolveu sobre a égide da aula especial. Pois bem, da aula especial não, da aula presencial, que algumas eram até especiais. Então, eu vou aqui de novo, né, trabalhar com o Cuspo e com o Arbeitsbuch, que vocês já têm aí as mãos, já estão cansados de ver esses livros. Mas a gente vai. Esse ano vai passar e o próximo a gente vai certamente poder se encontrar. E vamos dar um fôlego a mais no Alemão 3. Espero poder entusiasmar vocês com o que a gente vai aprender. A gente tá, somos bebês, wir sind Babys noch in Deutsch. Né? Isso, nós somos bebês em alemão, a gente tem que aprender bastante coisa. E para falar, para ler, para pensar, para viajar para lá, para conhecer alemães, para conhecer alemãs, para ver o jogo da Alemanha em alemão, essas coisas todas. Para traduzir, para pensar também, né? Vai ser importante. Pois bem, ich bin sehr glücklich, immer noch. Estou feliz com o grupo de vocês aí. Nós vamos, wie gesagt, wir beginnen eine glückliche Lektion. Né? Vamos começar uma lição que é também de felicidade, porque vai falar de trinken. Ich trinke Wasser. Lecker. Und ich esse Brot. Ja? Ich trinke und ich esse. São dois verbos que também são substantivos. São também substantivos. Sind auch Substantive. São também substantivos, né? Beber e comer. Nessa leção, sprechen wir darüber, vamos falar sobre esses dois, esses interessantes temas. Die Lektion 9 heißt eigentlich: Ich möchte was essen, Onkel Harry. E aí, Onkel, a gente já viu já a lição 3, né? Que já é isso, titio, né? Harry. Ja, ich bin auf der Lektion 9, Seite 49. Ja? Lektion 9,
Seite 49. Also, ich möchte was essen, Onkel Harry. Auf dem Bild, wir sehen hier eine Junge, ein Kind eigentlich, uma criancinha, né? Und ein Onkel, und ihr Onkel. Né? E o tio dela, né? Pá, desliguei aqui, mas tá um calor limbal. Sehen Sie das Foto an? A gente vai ler na lição 10, ver como é que funciona esse ano aí, né? Porque isso. Sehen Sie, porque esse ano tá lá no fim, a preposição que fica no fim, como assim? Vamos descobrir por quê. Sehen Sie das Foto an? Was machen Sie? Was haben Sie im Kühlschrank? Hilfe finden Sie im Bildlexikon oder im Wörterbuch. Né? Im Kühlschrank. Kühl é frio. Schrank, armário, né? Então, armário frio, geladeira, né? E aí a gente tem esses adjetivos que a gente precisa se lembrar deles em algum momento. Né? Quer dizer, acho que a gente já, não sei se viu, acho que já viu, sim, mas vamos nos lembrar, né? Ima, eu estou aqui na lição do exercício 1, né? Ima, sempre, né? Oft, lembra talvez a outra língua, né? Frequentemente. Manchmal, às vezes, como vocês podem ver, né? E aí o ni, o fast quer dizer quase, nos dois lugares. Então, quase, quase sempre, quase nunca. O último lá, fast ni, desfego. Oft und manchmal auch. Então, a pergunta é, die Frage ist, was haben Sie im Kühlschrank? Ja? Was haben Sie im Kühlschrank? Que vocês, né? Que nós temos uma geladeira. E aí vamos usar esses adjetivos, melhor, esses advérbios de tempo, de frequência, sorry, para dizer. Mas como é que eu digo pão auf Deutsch? E aí, wir nutzen jetzt unser Bildlexikon. Está aqui, auf die nächste Seite. Aqui, né? Nosso Bildlexikon, né? O famoso léxico de imagens que a gente sempre vem usando aí. E que eu vou trabalhar com vocês. Na verdade, esse Bildlexikon que está aqui é uma espécie de recorte. É uma espécie de recorte de imagem que vocês podem perceber da culinária, né? Dos hábitos de Essgewohnheit. Essa palavra é bem legal também. Die Essgewohnheit, né? Os hábitos alimentares, isso. Os hábitos alimentares dos Deutsche. A primeira coisa que tem é o quê? Não sei se sabem, né? Mas die Deutsche, os alemães, die Deutsche lieben Kartoffel. Eles amam batata, isso é claro. Não sei se para vocês, mas por isso que a primeira coisa, die Kartoffel. A batata. Die Kartoffel, dann haben wir die Schokolade. Então é um retrato aí, né? Do que em geral eles gostam, do que é feita, de deutsche Gastronomie. Die Kartoffel, die Schokolade, e aí der Kuchen, né? Uma espécie de bolo aí, torta. Die Suppe, tá claro, né? O que é a sopa. Der Apfel. Olha o som, Apfel. Der Tee, der Braten, tem um Rzinho, né, que vocês lembram. Der Braten, que é uma espécie de assado mesmo. Das Brot, né, o famoso pão alemão, que tem, eles têm mais de 300 tipos de pães. Não só pão francês e esses que a gente tem por aqui, mas eles têm 300 tipos de pães, é uma coisa muito massa. Esse pão australiano aí que vocês compram na padaria é alemão, não tem nada de australiano. Como a batata, né? Essa batata que a gente chama de batata inglesa, não tem nada que ver com a Inglaterra mesmo, não. Ela é uma batata peruana. Mas ficou famosa a partir dos ingleses, mas ela é peruana. Orange,
né? Tô aqui já na outra parte do biléxico. Então aprendendo também producte, né? A gente tá aprendendo aqui nomes de produtos. Lebensmittel, outra palavra importante também, né? Es Gewohnheit, hábitos alimentares e Lebens. Lebensmittel, como alimentos, né? Meios pelos quais vivemos, significa literalmente isso, ou seja, os alimentos. Dann haben wir die Orange, die Milch. É a leite, não é o leite, é a leite, devemos também lembrar disso. Die Butter, a manteiga, certo? Der Fisch, parece até com outra língua, né? Die Tomate, alguém lembra como é que forma o plural dessa palavra? Não coloquei na prova. Mas como é que forma o plural de palavras terminadas em E? Oh, estou ouvindo. Oh, sim, isso mesmo, com N. Muito obrigado. Contribuição que eu não sei de quem foi. Salat, é der Salat, né? Ou salada. Atenção para Käse. Der Käse und der Schinken. Queijo também não vou nem falar, meu Deus. Divino. Os queijos de Deutsche Käse. Os queijos alemães são divinos. Göttlich. Schinken. Né? Que é o famosinho presunto, que tá muito bonitinho aí na foto. Ok? Então, vamos voltar. Por que eu tô falando desse biléxico? Pra gente voltar lá para o nosso. Para a nossa pergunta aqui. Was essen Sie im Kul Was haben Sie im Kühlschrank? E aí a gente tem. Dann haben wir diese Adjektive, né? Vou afastar um pouquinho mais aqui. Meu quadro foi também improvisado, eu me mudei. E aí tá, em cima dos livros aqui. Pobres meus vizinhos, mas eles aguentam. Vamos lá. Immer, oft, manchmal, und nie. A letra continua a mesma, um caos. Was haben Sie im Kühlschrank? Das ist eine gute Frage. E vamos lá, vamos pegar duas coisas de cada lá no Bitlexicon e escrever aqui. Zum Beispiel, ich habe, a estrutura é aquela mesma, né? Ich habe, advérbio, então, ich habe immer. Käse und Milch. Pausem o vídeo. Quero que vocês respondam pessoal também de vocês. Quero que vocês tenham. Was haben Sie manchmal? Was haben Sie immer? Was haben Sie oft? Was haben Sie nie im Kühlschrank? Ja? Pode ser, vão aqui na cozinha buscar um chá. Ali. Foi rápido, hein? Kamillentee. Kamillentee, né? O que é que vocês acham? Kamillen, lembra que tipo de chá? Deutsch, né? Ela é muito fácil demais. Camomila, né? Por isso. Das heißt, Kamillentee. Ich trinke, vou lembrar aquele verbo que eu escrevi aqui, né?
Ich trinke Kamillentee. Super. Schmeckt sehr gut. Tá muito bom, gostoso. Então, ich habe immer. Escrevam essas frases. Né? Vocês vão escrever aqui. Eu acho que vou escrever. Eu vou apagar e escolher um para escrever. Vocês pensarem. Ich habe immer Käse und Milch im Kühlschrank. Então, a expressão toda é essa. A estrutura é sempre essa. Vamos lá. Ich habe immer. Das ist persönlich. É pessoal mesmo. Ich habe immer Käse und Milch im Kühlschrank. Ich habe oft. Kartoffel. Ups, troquei aqui. Und. Escolhi um nome pequeno aqui. Und. Tee. Estou tomando um, né? Estranho. Gerade einen. Lecker. Ich habe Kartoffel. Ich habe oft Kartoffel und Tee im Kühlschrank. Né? Lembrando oft aí uma frequência, né? Frequentemente. Ich habe manchmal. Ich habe manchmal Orange und Suppe. Orange und Suppe im Kühlschrank. Ja? Ich habe manchmal Orange und Suppe. Orange und Suppe im Kühlschrank. Das ist die Struktur, so sagen wir. Ich habe manchmal Orange und Kartoffel, Orange und sorry. Und Suppe im Kühlschrank. Und zuletzt, ich habe nie. Auf wie, ne? Gostaria, ich würde gerne, gostaria sempre de ter. Quer dizer, ich wollte immer Fisch. Ich wollte immer Fisch im Kühlschrank haben. Ja? Aber ich habe, infelizmente, nem sempre a gente tem um peixinho, né? Mas ich mag sehr gerne, eu gosto. Ich habe nie Schokolade und Fisch im Kühlschrank. Ja? Verstehen Sie? Super. Vamos lá, então. Das ist die Frage. Ja? Das war die Frage. Esta foi a pergunta que eu respondi de forma pessoal. Né? Eu acho que não vou escrever aquela frase, não, porque vocês haben das gemerkt. Vocês já perceberam. E podem muito bem escrever aí. Ich habe immer Käse und Milch im Kühlschrank. Ich habe oft Kartoffel und Tee im Kühlschrank. Ich habe manchmal Orangen. Suppe im Kühlschrank, ich habe nie. Né? Então eu trago o advérbio ali para pertinho. Ok? Aber die Lektion heißt, ich möchte etwas essen, Onkel Harvey. Ja? Ich möchte etwas oder was? Algo, né? Eu gostaria algo comer. Isso, vamos ter esses verbinhos em algum momento. Was ist richtig? E jetzt kommt das áudio, né? Agora vai vir o áudio que eu vou enviar para vocês. Vou estar enviando o áudio para vocês. Desses kein großes Problem. Vocês sabem muito bem. Eu acho que esse é o único áudio da lição. É assim. Essa lição, inclusive, é bem curtinha, bem rapidinha. Os exercícios no Arbeitsbuch também são bem legais. Vocês vão estar gostando de responder. Essa vai ser a lição.
que vai estar equivalendo aí para duas, quase, por 2 semanas, não, por 4 semanas, na verdade. Porque essa semana eu mando para vocês o vídeo, na outra vocês respondem o Arbeitsbuch, na outra vocês veem o vídeo, certo? Na outra vocês... Isso, deixa eu ver aqui se vai dar certo. Eu tive um pequeno probleminha, o celular deu uma bugada, mas fiz exame que eu, como vocês podem ver, eu já voltei e com o gás todo, fui tomar o restinho do chá ali, voltei com o gás todo, rapaz. So, then having here, exato. Então a gente tem essa primeira aula aí, essa primeira semana de vocês veem a aula, a segunda semana vocês. A primeira parte da aula, né? Em tese vai ser assim, mas na prática eu vou estar mandando a aula toda. Mas na primeira semana, in der erste Woche, Sie sehen den ersten Teil des Unterrichts, vocês veem a primeira parte da aula, e vocês respondem uma primeira parte do Arbeitsbuch. Na verdade, vocês têm o mês todo, tanto para ver a aula quanto para ver o Arbeitsbuch. O mês todo, vocês são da segunda, significa que vocês têm 4 segunda-feiras, porque na quinta, né, teve algumas pessoas se desculpando: ah, professor, estou sem tempo. Tá todo mundo sem tempo, a gente sabe disso. Eu que não tenho tempo mesmo, eu nem digo a vocês tanta coisa que eu estou fazendo ao mesmo tempo. Mas a gente tem que se virar. Claro, a gente sempre fez isso, sempre arranjou tempo para fazer outras cositas. Também temos que fazer estas coisas, né, João? Aí que mistura espanhol com alemão, fica até legal. Então, vocês vão ter 4 semanas aí. Primeira semana, vem a primeira parte da aula, na segunda semana. Vocês respondem o exercício no Arbeitsbuch, terceira semana. Vocês vêm a segunda parte da aula, vierte Woche, quarta semana, respondem o exercício no Arbeitsbuch, para quando a gente se encontrar lá pelo Zoom, pelo Meet, acho que foi pelo Meet, é mais fácil. Pelo Meet, a gente só responder os exercícios, alguns. Eu estava folheando aí, né, o Arbeitsbuch, responder alguns exercícios do Arbeitsbuch, que pelo visto aqui é bem legal também, tá massa, hein? Não tem nenhum áudio, leider. Mas aqui, fica exato. A gente vai, eu vou schicke euch dieses áudio, certo? Vou enviar o áudio aqui para vocês dessa Lektion. Ich möchte was essen. Wie ich schon gesagt habe, como eu disse, a gente vai falar um pouquinho desses três verbos: möchten, mögen e o verbo essen também. Porque o trinken, que eu escrevi aqui, ele é regelmäßig, né? Ele é regular, mas o essen é irregular. A gente vai comer é irregular. A gente vai ter que lembrar aí como funciona isso e por quê. Então, nós precisamos ouvir o áudio. Façam uma pausa, escutem o áudio que eu vou mandar no grupo, no Zap, e voltem já já. Sem nada, sem Hintergrund, sem pano de fundo nenhum, só escutar o olho. Pum. Foi o chá. Tim hat. Die Situation ist das, né? Tim übernachtet, tá passando a noite, beim Onkel Harry, né? Tá passando a noite aqui na casa do Onkel Harry. Seine Mutter ist weggegangen, a mãe dele saiu, foi embora, sei lá. Foi curtir a noite. E aí deixou o filho contigo, né? E aí, Tim, der Onkel Harvey. Tim ist bei Onkel Harvey. Tim tá lá na casa dele. E a primeira resposta já tá dada, né? Tim hat Hunger. Ich habe Hunger. Hunger bedeutet, né? Significa aí que ele quer comer alguma coisa. E Durst. Ich habe Durst. Ich möchte trinken. Ich habe Hunger. Ich möchte etwas essen. Né? Quero comer algo, por isso. Tim hat. E aí? Vocês que ouviram aí o áudio, qual é a resposta? Tim mag. Né? Tá usando outro verbo que é isso que eu vou falar com vocês já já sobre ele. Tim mag. Keinen Schinken, keinen Käse,
Lembrando aí do acusativo, né? Quem gosta, gosta algo ou alguém. Não tem o D em alemão, não tem a preposição, portanto é acusativo, não é dativo, que é o transitivo direto, é o acusativo. Tim mag keinen Schinken, porque é der Schinken, keinen Käse, porque é der Käse, ou der keine, como ézinho, porque é feminino, keine Schokolade. Escutem de novo para quem não viu a resposta. Qual é a resposta? Was ist die Antwort? Qual é a resposta? Keinen Schinken und keinen Käse. Ja? Tim mag keinen. Der Tim mag keinen Schinken und keinen Käse. Ele não gosta de nenhum dos dois. C. Onkel Harry hat. O que é que o tio, né? O que acha desse tio, meu Deus? Onkel Harry hat keine Schokolade. Né? Onkel Harry não tem chocolate. Que diacho de tio é esse, né? Será que o Tim tá com... Hat Tim wirklich Hunger? Será que ele tem realmente fome? O que é que vocês acham? C. Onkel Harry hat keinen Schokolade. Ele não tá com chocolate em casa. E aí a gente tem aqui o verbo essen. Por isso que ele é assim, ou irregular. Terceira pessoa, ele muda tanto de som, quanto de forma, quanto tudo. Tim ist, come, né? Ein Schinkenbrot, vamos falar também desse momento, melhor, desse movimento. Diz assim, esse acontecimento, né? Que eu já falei para vocês em algum momento, que é o composita, a composição de substantivos, né? A junção de substantivos para formar outros substantivos, ao que já vimos, por alto, assim, mas agora vamos tratar de forma específica. Tim ist ein Stück Kuchen, né? Esse vocês puderam erfahren, vocês puderam experienciar lá no áudio, que é o único dieses Lektion, né? Dessa lição. Pois bem, das war's. Essa foi a primeira parte, vamos lá. Next slide, a próxima. Na verdade, eu vou ser sincero com vocês. Eu não gosto muito dessa lição assim. Quer dizer, eu adoro falar de comida, claro. Todo mundo gosta tanto de falar quanto de comer, de falar e ouvir então, de cozinhar também. Kochen, né? Ich kann sehr gut kochen, né? Lembra da lição 7 lá? A gente aprendeu esse verbinho também. Mas eu não gostei da forma que a lição ela é trabalhada, né? Tanto que eu vou pulando assim, vou fazendo com quem não está muito gostando dos exercícios. Eu gosto mais do Arbeitsbuch. Na verdade, se nós estivéssemos aqui na pessoal, né, na aula presencial, eu teria trabalhado um outro material que eu tenho, que eu produzi lá do Termin Aktuell, que eu trouxe e reproduzi, melhorei um pouquinho de um outro livro. Né? A gente só está usando mente. Vocês sabem que existem outros livros, livros didáticos e tal, livros de cursos, né? E outras editoras, inclusive, mas eu gosto desse, é o que é usado no mundo todo, tal. Enquanto alemão, alemão como segunda língua, mas ele tem alguns probleminhas, e essa lição é um deles, assim. Eu não gosto muito da forma como ela é trabalhada, tenta ser engraçada e dinâmica, mas ficou travado. Tô 2 minutos criticando, mas vamos lá. Como eu disse, eu trabalharei outro material. Quem tiver interessado no material, pode falar, professor, queria ver esse material e tal. Eu posso mandar para vocês no grupo, ok? O PDFzinho. Mas, lass uns mit dem Buch arbeiten. Vamos trabalhar com esse, é o que a gente tem. Mas, como eu disse, eu vou pular, hein? Algumas coisas. Was essen Sie? Ich bin auf der Seite 50. Então, aqui, temos aqui esse superão. Então, 50 páginas com esse livro. Então, ele é bom de alguma forma, né? 50 Seiten. Was essen Sie gern zum Frühstück? Was essen Sie? O verbo essen, comer. Gern, gostar, né? Zum Frühstück. Zum Frühstück ist morgens. É ali pela manhã, é quando a gente acorda. Frühstück, café da manhã. Oxente, cadê minha caneta? Aqui. Frühstück. Deixa eu parar já esse negócio. Thank you.
Stuttgart. Isso, tem, os dois têm um tremo. Contribuições do cães, dos cães da rua. Was essen Sie zum Frühstück? E o Frühstück também é verbo, né? Então é ich frühstücke Bananen mit Brot. Bananas com pão, por exemplo. Ich frühstücke Milch mit Kaffee. Ich frühstücke é verbo, né? Por isso que eu estou conjugando. Então, ich frühstücke, du frühstückst, er frühstückt und so weiter. É regular, vocês sabem disso. E aqui, esse exercício era bom a gente fazer em grupo e tal. Mas eu vou pular essa primeira parte aqui, para a gente entrevistar o nosso par, né? E vou pro pequeno diálogo que tá lá, ó. Was essen Sie gern zum Frühstück? Was isst du gern zum Frühstück? Né? O diálogo tá... Was essen Sie gern zum Frühstück? Formell, né? Formal. Was isst du gern zum Frühstück? É informal já, né? Was isst du gern zum Frühstück? Aí a pessoa responde. Käsebrötchen. Falado composto, mas já trazendo um pouco, né? Käsebrötchen. Pão com queijo. Pão com queijo, pão de queijo, pão queijado, não sei como é isso. Até sei. É um pão com queijo por cima, gratinado lá no forno. Muito gostoso que eles fazem. Und du? Ich mag keinen Käse. Aber Müsli, que é o cereal, né? Aber Müsli esse sehr gern. Quem não gosta de... Wer mag keinen Käse? Wer mag keinen Käse? Quem não gosta de queijo, santo de Deus. Und wann frühstückst du? A gente tem uma dispersão aqui, não? In der Woche frühstücke ich schon um sechs, sorry. In der Woche, né? Durante a semana ou na semana, então in der Woche quer dizer isso, na semana, frühstücke ich schon sechs, né? Vou tomar café às seis, sehr früh, muito cedo. Am Sonntag, frühstücke, é o verbo, né? Olha lá. Am Sonntag frühstücke ich oft erst 11 Uhr. Lembrando que o café da manhã, os alemães em geral, eles vão fazer assim, duas refeições. Machen zwei Mahlzeiten. Eles fazem duas refeições pelo dia. E vão passar o dia comendo coisinhas. Uma maçã, uma aveia, um negocinho. Em geral, duas refeições, uma quente, que é a noite, e uma fria, que é do dia, que é o café da manhã. Por isso que é o café da manhã é tão tarde. Mas não é, vou comer só um pãozinho aqui, um cafezinho, um tapioquinho. Uma bagunça. E essa, um filho. Yeah? Comer muito no café da manhã. Acho que eu vou até procurar um vídeo do café da manhã normal. Algum alemão lá no YouTube deve ter algum alemão comendo café da manhã. E Frühstück, eu vou mandar pra vocês. Mas eu sei que tem um vídeo de uma banda, que é o Eine Meinkenterheit, que eu não sei se eu já falei, deve ter falado. Tem um vídeo deles lá, eles comendo, sie essen Spaghetti. Eles comendo um espaguete com queijo, salada e tal. Salado. Eu vou mandar pra vocês também, pra... Além da música ser muito boa, sonora, também tem a perspectiva da mesa, né? É uma refeição tipicamente alemã ali. Eles comendo aqueles... Separação, a divisão, essa coisa de comer em grupo, sentar à mesa, passar umas horinhas conversando. Sie machen das. Die Deutsche machen das. Bom, com isso eu vou pular umas coisas. Pulei. Esse exercício aí é pra gente fazer em grupo, mas wichtig, importante aqui, é a gente lembrar, ou lembrar não, relembrar, aprender. Né? Aprender, relembrar, talvez, segundo a tese platônica, de 2000 anos. É, de driver, né? Os verbos mögen, möchten e essen. Lembrando aqui a vocês, né? Lembrando aqui a nós, eu vou dar uma olhadinha aqui no meu vídeo pra ver se tá tudo ok, que ele tava meio feio naquela hora. Opa!
Isso. Está em ordem. Lembrando aí a nossa um outro tema, né? Que é os verbos. Meu, é um tema. Que é os verbos. São os verbos modais. A gente já viu com o verbo können. O que é que acontece com o modal? Ele manda o verbo, né? Para o fim da frase, algo que vocês já sabem. Ele manda o outro verbo para o fim da frase, né? Então, esses dois são modais. Tanto mögen quanto möchten. Tanto que o título, né? Ich möchte was essen. Tanto manda o outro verbo para o fim da frase, quanto esse verbo que está no fim. Alguns erraram essa questão lá na prova. Tinha uma questão dessa. Professor, não sei muito bem onde eu colocar o verbo. Verbo modal na segunda posição, sujeito, verbo modal, complemento, complemento e outro verbo no fim da frase. A estrutura era fácil. Alguns erraram isso aí. Apesar das notas terem sido muito boas. Glückwunsch, parabéns. Então, mögen, möchten, die beiden sind modal. Das bedeutet, dass das andere Verb am Ende steht. Fica no fim. O S está aqui porque ele é unregelmäßig, irregular, e eu vou ajudar vocês a conjugar a partir dele. Ich esse, né? Irregular por quê? Porque o E transforma-se num I. O E vira um I na zweite, no dritte. Né? Esta zweite é um dritte Person. Então, do ist. É a ist. E aí, mais irregular ainda, porque o do é igual. O do é igual ao er, os ios, né? Que aí tem o mesmo som do verbo ser na terceira pessoa, só que com S só. Né? Do ist. Do bist, sorry. Não, é a ist, terceira pessoa. Aqui é ist mesmo. Então. E essa é a do ist, é a ist. Wie essen. Aí o resto fica normal aqui, né? É a est. Podem pausar. Podem pausar se quiser. E visualizar aí muito bem a conjugação. O verbo essen é importante, viu? Cai na prova e tudo mais. O verbo möchten. Ich möchte. Que é gostaria. Né? Du möchtest. Möchtest, möchte. Um treino, né? Então, ich möchte, du möchtest, er möchte, er möchte. Né? Tem um treino. Ihr möchtet, aí sim tem um tezinho. Wir möchten, ihr möchtet, sie möchten. Gostaria o outro verbo do fim, porque é modal. O mögen é mais regular ainda. Ich mag, du magst, er mag. Muda. A regularidade é essa. O O transforma-se em A. Primeira, segunda, terceira pessoa, singular. Ich mag, du magst, er mag. Wir mögen, ihr mögt, sie mögen. Né? O verbo. Das beliebte verbo. Querido verbo gostar. Que em português tem a preposição de, mas em alemão não. Em alemão eu gosto você. Ich mag dich. Não tem preposição. É transitivo direto. Para quem não lembra o que é isso, gramática portuguesa, diferença entre transitivos diretos, indiretos e intransitivos, por favor. Ajuda vocês, inclusive, aí no próximo concurso, se tiver. Mag, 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 mögen, mögt, mögen, so. Ok? Vou escrever, senão vocês já sabem, viram como é que eu conjuguei. E aí, vou entrar aqui em der Übung 4, em dieser Comics, nesse comic aqui. Só vou dar mais uma olhadinha na câmera porque ela estava meio estranha. Hallöchen, lieben Kollegen! E aí, queridos?
Eu tô com outra camisa de estar de dia, né? Mas é porque eu tive alguns intercursos aí, alguns probleminhas pra continuar a aula. E aí eu vou juntar tudo num vídeo só, não vai ser problema nenhum pra vocês. Mas é porque realmente, já foi uns 20 minutos, depois 25 minutos, depois 20. Essa aula vai ficar com mais de uma hora e meia aí. Mas eu vou gravar a aula toda, como eu disse, né? A de vocês na segunda-feira, eu tô mandando só hoje, na sexta. Mas é aquela correria de sempre, de Dizzy Sean Kennen, que vocês já conhecem. Eu acho que no vídeo anterior eu estava falando um pouco mais baixo, vou falar um pouco mais alto agora. Bom, ainda estou aqui no Kusburg, né? No Kusburg e no Arbeitsburg também, né? Que a gente vai tá trabalhando aí um pouquinho. Deixa eu ver se está em ordem aqui a gravação. Tá sim. Não é meu. Mil grau, como se diz, né? Não é perfeito, mas a gente vai chegar lá. Ó, então, wir sprechen, wie gesagt, né? Como vocês já estão no fluxo aí da aula, a gente está conversando sobre Essen und Trinken, né? A lição nova é sobre comida e bebida, bem, bem boazinha, eu diria até, né? Eine Einladung, parei o último vídeo no exercício 4, e foi isso mesmo que eu, é daqui mesmo que eu vou continuar. Eine Einladung, lesen Sie den Comic, beantworten Sie die Fragen. Was meinen Sie? Esse barulho deve ser algum vizinho ali fazendo alguma coisa. Então, lesen Sie den Comics, beantworten Sie die Frage, was meinen Sie? Né? Tenta ser engraçadinho aqui o nosso comic, que é do Fridolin, página 50, né? Tô aqui nesse exercício, Seite 50. Fridolin und Paula, die Einladung. Er bringt ihr Blumen, né? Ele tá trazendo flores para ela, né? Oh, vielen Dank, bitte sehr. Was ist das? Das ist... É a fraca, né? Ele pergunta. De preferência que vocês escutem, falem também o áudio antes. Escutem também o áudio antes. O áudio não. Leiam. Na verdade, esqueci o negócio de áudio. Leiam antes. O áudio já foi que eu vou mandar para vocês. Já foi na página anterior. O Tim falando com o tio dele, ontem, né? Leiam o diálogo. Tentem ler em voz alta e eu vou agora ler para vocês. Oh, vielen Dank, bitte sehr. Was ist das? Das ist Wurstsuppe. Mögen Sie? Olha o verbo que está usando, né? Mögen. Eu apaguei aqui o N, mas tem o E, né? Mögen Sie? Wurstsuppe? Ah, ich weiß nicht. O verbo wissen que vimos aí, eu não sei, né? Guten Appetit. E aí a resposta para Guten Appetit é ebenfalls. Danke, ebenfalls. Möchten Sie etwas Wurstsuppe? Nein, danke. Möchten Sie Kaffee? E aí, Kaffee, né? Com dois A, com dois F's e dois E's. Oh, bitte. Tomatenkaffee oder Kartoffelkaffee? E aí, wir haben hier unter drei Fragen. Kennt Fridolin Wurstsuppe? Wie schmeckt die Suppe? Né? Qual é o gosto da sopa? Wie schmeckt die Suppe? Essa, qual é o gosto da sopa? Trinkt Fridolin einen Kaffee? O que é que vocês acham que ele vai beber? Que tá em jogo aqui muitas questões, né? Mas essa principalmente do que eu vou mostrar em algum momento, que é o composita, na próxima página, na verdade. Que é essa composição de dois substantivos, né? E o último, né? O da esquerda, ou melhor, o da direita, que é o último que eu vou mostrar, ele é a base. Então, tomate em café, então café de tomate ou café de batata, né? Kartoffel, meu Deus. Então, como eu disse, eu devia ter pulado esse exercício que eu achei uma bobagem, mas vamos lá. Tô no B já, ó. Tem o verbo möchte, né? Que tá aqui conjugado. O resto, ich möchte, du möchtest, é a möchte, o resto é igual. Vocês já conhecem. Lesen Sie den Comic noch einmal und ergänzen Sie die passenden Antworten. Quando alguém diz bitte sehr, eu respondo oh, vielen Dank. Né? Quando alguém fala guten Appetit, qual é a resposta? Tá aqui nesse quadrinho, né? Danke, ebenfalls. Vocês podem escrever aí. Wenn jemand uns fragt, möchten Sie noch etwas Wurst, Wurstsuppe, né? Wurstsalsicha. Suppe, sopa. Então, sopa de salsicha, né? Tem essa inversão, você tem que pensar o contrário. Se eu não quero, eu digo nein, danke. Wenn ich möchte, se eu quero, ja bitte.
ihr bitte, oder ich weiß es nicht, pode ser dito também quando eu quero, ok? Esse diálogozinho aqui eu não gosto muito dele, é bem bestinha, mas como eu disse. Next Seite, já encaminhando aí pro, de alguma forma para o fim da aula, viu? Next Seite, hier. Gespräch üben, no 5, Seite 51, vou pular. Vou falar, vou pro 6 então. Kartoffeleis, Orangenbraten. Claro que aí o livro tenta brincar um pouquinho com as palavras com a gente, né? Isso que eu tô falando, que eu fiquei falando, acho que já falei desde o primeiro semestre da gente lá, era o composita, que é a composição exatamente de substantivos, né? A junção de substantivos, algo, fenômeno que também acontece, ocorre em anderen Sprachen, em outras línguas. Então a gente tem, por exemplo, Brot, é das Brot, não sei nem se minha inglesa tá boa, é das Brot e der Käse. Né? Duas palavras distintas aí, duas palavras diferentes, né? Só que eu, para juntar elas, além de ser duas palavras diferentes, elas têm gêneros diferentes, né? É das, Brot e Käse, é der. Então, eu junto. E aí forma um novo conceito. Claro que, se fosse traduzir literalmente, seria pão de queijo, né? Mas não tem nada que ver. Käse, Brot vai ser gerar um pão com queijozinho em cima, que vai no forno, com um tipo de massa diferente. Já falei para vocês que os alemães têm mais de 300 tipos de pães. E cervejas também, bastante. Alguns tipos. Então, o que importa quando a gente tiver uma composição de substantivos é saber, primeiro, entender, né? Claro que é uma composição. Segundo, saber qual é o gênero que determina o gênero desse substantivo formado, desse composita. É o do primeiro ou do segundo? Eu já falei para vocês que era a da minha palavra base. Né? Então é das Käse Brot. É como se aquele o gênero do Käse sumisse assim. Deixa eu ver aqui. Andere Beispiel. Notem aí, podem anotar para pensar o exemplo. Das Haus die Tür der Schlüssel. Né? Vamos juntar esse texto substantivo e ver que no que dá. Haustürschlüssel. Como é der, portanto, der. Chave, porta, casa. Então, chave da porta de casa. Então, entendendo a lógica, né, da língua como funciona, da direita para a esquerda, quem determina o gênero é o meu último substantivo, portanto, está aqui. Então, der Haustürschlüssel. Juntei as três palavras, tem uma só. Obtenho aí uma só. E o gênero que determina é o último. Então, Zex, voltando para o livro. Página 51. Seite 51. Kartoffeleis und Orangenbraten. Suchen Sie die Artikel im Bildlexikon und ergänzen Sie. Aí era para a gente misturar aqui, né? Schinkenbrot. Schinken é der, Brot é neutro. Der Schokoladkuchen. Está aqui, né? No meu Bildlexikon. Chocolate é die. Pra vocês anotarem aqui, eu tô corrigindo isso aqui, ó. Anotem, coloque D aqui e Kuchen é der. Ok? Die Fischsuppe é der Fisch, mas é die Suppe. A gente já percebeu que o artigo determinante é o último.
Wurfelzi, que era para jogar dados, né? Wurfelzi é dadar, o verbo. Estou no B já. B. Wurfelzi und stellen Sie Ihre Speisekarte zusammen. Esse eu vou pular porque é bom para fazer em grupo, juntinhos e tudo mais. É uma bobagem. Mas eu vou lidar com três vocabulários der anderen Seite, que estão na próxima página. E aí, já tentando finalizar o nosso, nossa aula. É muito longa já. Ok? Typische Gerichte aus den deutschsprachigen Ländern. Mini-Projekt. Ich bin auf der Seite 52, hier im Kursbuch. Seite 52, 52, está aqui, como vocês podem ver. Typische Gerichte, né? Gerichte são pratos culinários. Então. Typische, tá claro, né? Pratos típicos aus deutschsprachigen Ländern. De países falantes de língua alemã. Lesen Sie die Speisekarte und wählen Sie Ihre Favorite. Então a gente vai ler um Speisekarte, que é um menu, né? Menu de um lugar aí, ó. A gente tem três Speisekarte, que é o menu, depois tem Vorspeise, Hauptspeise e Dessert. Então, Vorspeise, entrada, né? Hauptspeise, prato principal, e Dessert é a sobremesa. Então, a gente, als Vorspeise haben wir Leberknödelsuppe, que seria uma espécie de almôndega de fígado, ou Hamburger Aalsuppe, que é uma sopa de enguia hamburguesa, de Hamburgo, da cidade de Hamburgo. Sopa de enguia. Quem vai gostar disso, hein? Culinária boa. Em geral, a culinária da Alemanha é muito boa. Esses pratos aqui estão estranhos, mas a culinária eu adorava, assim. Adoro ainda. Hauptspeise. Zuchner Geschnitzel mit Rösti. É fino. Eu nem sei. Bode? Sei lá a tradução desse negócio. Procura a tradução. Wiener Schnitzel aus Kalbfleisch mit Kartoffelsalat. É uma espécie de empanado, né? Empanado de... Agora sim, de bode, aquele... Susto, não estou me lembrando o que é, não, mas... Kalbfleisch, exatamente isso, esse bodinho aí. É... Empanado, né? Não é aquele empanado processado que a gente compra no supermercado, é a carne mesmo empanada, tal, como... A gente chama aqui, às vezes, de parmegiana. E dessert temos Apfelstrudel mit Vanilles-Eis, né? Que então, seria um mousse, torta de maçã com... Não é nem uma torta, Strudel é uma categoria alemã, assim. Tô até com fome, hein? Mit Vanilles-Eis, né? Com sorvete de baunilha. E Rote Grütze mit Sahne. Frutas vermelhas seriam esse Grütze Rote com chantilly. Seria Suzane. Só para ter noção aí do que seria um Speisekarte. Certo? Então, gramatical estudado, tem aqui esses três verbos, esse fenômeno da composita. Eu estou indo lá para o Arbeitsbuch para já indicar para vocês algumas coisas para fazer. Por exemplo, aqui no Arbeitsbuch, Seite 66, página 66. Exercício 1, vocês vão completar os nomes dos produtos. O 2 pode pular. O 3 é importante, que é para conjugar o... Estou no Arbeitsbuch, viu? Arbeitsbuch, qualquer coisa de pausa, estou falando rápido. Eu tenho que gravar algumas aulas ainda hoje. Estou falando rápido por isso. Seite 66, notem a página 66, certo? No Arbeitsbuch 1, só precisam completar os substantivos. O 2 pode pular, o 3 conjugar os verbos, tanto essen quanto mögen. No 4, fia, was macht Ian? Ja, vocês vão completar o que é que Ian mag, o que é que ele gosta, o que é que ele não gosta. Lembrando que usar o kein, keine, kein, keinen, se for acusativo, né? Quem não gosta, gosta alguma coisa, portanto precisa também do acusativo. O 5. Vocês vão escrever, completar o exercício. O 6 pode pular. Não expliquei nem o est, nem o schon. Não vamos usar a besteira. Pode pular. O 7, vamos conjugar o verbo möchte. É fácil. O 8, marcar a resposta correspondente. Lembra do diálogo do Fridolin. O 9, juntar aí os substantivos, né?
Composita. O 10, vocês vão ler esse Spicer Carter aí. Pode perguntar se tiver dúvida do que é um Schöne Aussicht, o nome do restaurante. E aí vamos completar. O que é Hauptgericht? O que é Dessert? O que é Vorspeisen? O 1 e o 2 da página 69 era pra gente fazer na sala. Vamos pular. Posso fazer talvez quando a gente se encontrar. E no test, podem fazer do 1 ao 4, ou seja, todos. Vocês vão adorar e gostar de responder esse exercício, esses exercícios, certo? Eu vou marcar com vocês no grupo o dia ainda do nosso encontro, mas como eu disse, vai ser lá para o mês de outubro, talvez na primeira ou na segunda semana de outubro. De treffen, nós vamos nos encontrar e responder os exercícios do Arbeitsbuch. Espero que todos estejam presentes. A segunda-feira sempre tem sido um dia muito bom para vocês estarem presentes, porque vocês são um grupo muito, muito interessado. Es freut mich sehr gut. Me alegrou dar essa aulinha rápida, de um dia para a noite, troquei de camisa com vocês, mas estamos aí, está todo mundo junto e freut mich sehr. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, pode falar lá no zap, eu demoro mais de 24 horas para responder, mas eu respondo.